Olá meninas, tudo bem? Meninas e senhoras, como estão? Estamos de volta com o Momento Godlywood e nós estamos aqui com a Priscila. Olá, todo Conte, mundo, tudo bem? tudo bom? Então, nós estamos aqui para falar sobre um assunto que nós estávamos a conversar há uns dias atrás e é algo assim que vocês vão ver como faz sentido e talvez, com certeza, vai ajudá-las a resolver o problema que vocês têm em termos espirituais, está bem? Nós não vamos falar de moda, nem de, não é? Nem Cabelo. cabelo, nada disso. Talvez um dia a gente fale, não sei. Mas hoje nós vamos falar sobre algo que impede as pessoas de receberem o Espírito Santo. Mas nós vamos ler agora o versículo bíblico e vamos explicar um pouquinho melhor, tá bem? Abram a sua Bíblia em 2 Coríntios, não é, Priscila? Vamos. 11, versículo 3. Podes ler, Priscila? Vamos lá Sim. ver o que é que está escrito. Diz assim: mas temo que, assim como a serpente enganou Eva com a sua astúcia, assim também sejam de alguma sorte corrompidos vossos sentidos e se apartem da simplicidade que há em Cristo. O que é que está aqui escrito? Que o diabo, ele trabalha para corromper os nossos sentidos. Que é o quê? É o que você ouve, como você vê, como você pensa, não é? Não poderíamos dizer que isso são sentidos que nós temos? Então, o que é que acontece? Vocês vão na igreja, vocês ouvem uma mensagem e vocês não entendem o que é simples. E aí acontece o que nós temos visto às vezes quando atendemos as jovens e as senhoras também, que elas dizem assim, Priscila, ah, mas eu já faço de tudo. Ou então elas pensam assim, ah, eu estou fazendo isso, mais aquilo, mais aquele outro, mais não sei o quê, para receber o Espírito Santo, mas estão esquecendo do que é simples. Que as coisas de Deus são simples. Que não precisa de fazer aquele malabarismo todo para receber o Espírito Santo. Ela tem que perdoar, ela tem que se batizar, ela Isso. tem que fazer o básico, o que Jesus ensinou. Mas porque ela acha, no fundo, que aquilo é muito simples? Não, não, tem que ser algo a mais. Ela fica anos na igreja complicando o que é simples, à espera de uma revelação. Quando na verdade está escrito, batizai-vos, não é? Arrependei-vos dos vossos pecados, batizai-vos, que o batismo nas águas seja verdadeiro. Isso. Pronto, então isso aí são passos que nós temos que tomar na nossa conversão, que às vezes as pessoas complicam, é tão simples. E depois ficam anos na igreja, claro, não recebem o Espírito Santo, que é disso que nós estamos a falar aqui hoje. E começam a ficar frustradas. Então a gente vê que Paulo tinha a mesma preocupação, E às vezes a gente se pergunta, né, por que que complica tanto esse simples? E a gente vê que muitas pessoas, elas ficam muito mais preocupadas em fazer muito, como os religiosos do passado, os rituais, em conhecer mais a palavra, em saber mais. Então a gente Estudar a vê, estudar a Bíblia, não Bíblia, meditar nela, mas estudar. estudar, então recolhe conhecimentos, sabedoria. Por exemplo, jovem, você jovem da igreja, você está sempre evangelizando, você está ajudando nas atividades da igreja, você está fazendo muito. E esse fazer, eu creio que é o que não está ajudando essa jovem, porque o que Deus ele mais quer da gente é no nosso ser, que é o que a Helena estava falando. Por exemplo, é perdoar, é você ter bons olhos, é você não julgar, você não ter inveja, você não fofocar, você não mentir, não flertar, né? Você ter uma boa conduta. E é aí que está o problema. Você, jovem, acaba não tendo tempo para se conhecer, para saber quem você é, porque você vem na igreja, assiste a reunião, faz um monte de coisa, vai para sua casa, você estuda, lê a Bíblia rapidinho, né? Só uma leitura rápida, mas você não para para se conhecer, se vasculhar. E sabes uma coisa, Priscila? Eu já falei sobre isso antes. Eu já passei por isso. Eu fiquei na igreja quase 10 anos, de 93 até 2003, mais ou menos, em que eu era a pessoa muito ativa na igreja.
Eu saía do trabalho e ia direto para a igreja, porque realmente eu queria servir mais, eu estava tão feliz, conheci Jesus, não é? Só que eu não tinha tempo de entender ou de ver o que estava a passar aqui dentro. Então, só depois que eu casei, não é? Tornei-me esposa de pastor, no meu caso, e eu tinha, teve uma fase que eu não podia fazer nada na igreja. Foi-me falado para não fazer o que eu fazia antes, mas fazer outra coisa, então eu tinha mais tempo. E aí eu comecei a notar nas minhas atitudes, os meus pensamentos eram maus, as minhas intenções não eram boas. E uma vez numa reunião eu consegui ver o simples, que foi o quê? O bispo falou assim: você que tem problema de mágoa, você que tem... Parecia que ele estava a falar de mim, mas era falado a mesma coisa durante aqueles anos todos, mas eu não conseguia ouvir. Por quê? Porque o diabo estava a corromper os meus sentidos. Nós temos que ter tempo para pensar: o que é que eu tenho feito? Eu tenho sido ou tenho só feito? É Mas muito interessante. tu tinhas-me falado de outra história na Sim. Bíblia, que era Nicodemos. Isso. Expliquei. Então, olha um exemplo de perfeito. Nicodemos, eu queria fechar só isso que você falou agora, que eu achei super interessante, que me lembrei, pensando nos jovens, de Faraó. A ideia que o diabo deu para ele de dar mais trabalho para o povo não pensar. Ele Lembra? disse assim: ah, eles querem sair da Estou minha pensando terra. muito. Eles estão tendo muito Sim, tempo sem fazer nada. Toma lá mais trabalho. né, que foi um momento que eles se mostraram uma revolta, não aceitar aquela situação que eles estavam. Então, assim, vocês estão tendo tempo para pensar? Então, eu vou dar mais trabalho. Se vocês precisarem de assistir o vídeo mais vezes, assista, vale a pena. Porque, olha, se você que está em casa está passando por isso e entender esta mensagem, vai mudar a sua vida. E tu vês, nós temos, o Espírito Santo traz jejum de Daniel, campanha de Israel para receber o Espírito Santo, que é para quê? Cada vez mais a gente tem mais o jejum de Daniel, não é? Antes era só uma vez no ano, às vezes agora é mais vezes. Porque nós estamos a precisar desse momento de silêncio. Porque rápido se passam 20 anos e a pessoa é enganada. E então, Nicodemos, ele ensinava, ele tinha conhecimento da palavra de Deus, né? Mas mesmo assim, ele com todo o conhecimento não entendia não nada. entendia nada. Quando o Senhor Jesus veio falar sobre nascer, né, de novo, vocês vão lembrar da história que ele perguntou: mas como pode o homem velho voltar a segunda vez Ventre pro da minha. ventre da minha mãe? E Jesus falou: pasme, ele ficou, né? Jesus ficou assim: como pode você, sendo alguém que ensina a palavra, não entender a palavra, Estás a né? ver? Quer dizer, complicando as coisas, não entendendo. Então, quando você vai passando esse tempo, é esse o cuidado que você tem que ter, e você não toma essa atitude de você tirar tudo do seu caminho que tem atrapalhado de você pensar, parar para se conhecer, buscar a palavra de Deus. Por que que a palavra de Deus está aqui? Para a gente saber qual é a vontade de Deus. O diabo corrompeu o entendimento das pessoas, assim bem sutilmente, como está escrito, fazendo com que a pessoa não tenha mais sensibilidade ao que é simples. Então a pessoa, que é o que acontece, né? A gente atende alguém e a pessoa: não, mas e isso? Não, espera aí, senhora. A senhora já se batizou nas águas? Sim, já me batizei em 1974. Já é 2023. Não, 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 senhora, só um minuto. Vamos voltar lá. Mas a pessoa não entende que aquele batismo é importante. Se calhar ela não recebeu o Espírito Santo, se calhar não, com certeza. Porque aquele batismo não valeu e ela vai passando esses anos, está vivendo esses anos todos, achando que aquilo não é importante. Ah, aquilo é muito simples, não pode ser isso. Tem que ser algo a mais. O que será, meu Deus? Revela-me. Quando, na verdade, o seu batismo às vezes não foi feito como deve ser. Lili, é Batizou-se, igual mas. aquelas pessoas, né, que elas, assim, em vez de obedecer no ser, prefere aqueles rituais, né, que as pessoas ficam se machucando. Ah, eu sou um pecador, então pensa que tem que abrir a pele, tem que sangrar, quer dizer, rasgar as vestes.
Isso para Deus não vale nada. A pessoa às vezes fica pensando tudo, que mais? É. Não é o fazer. Quando, na verdade, o que Deus está querendo naquele momento é que ela perdoe o familiar dela. É que ela reconheça que ela não é liberta. Quando vocês ouvem o pastor a falar assim, venha se batizar, você que precisa se entregar para Jesus. Não pense assim, ah, isso aqui é para as pessoas novas. Sabe quando a gente está assim, aquele momento bem assim solene, que o pastor ou o bispo fala assim, no final da reunião, às vezes, quem quer entregar a sua vida para Jesus, você que tem que se batizar, vem aqui na frente. É para nós também nos analisarmos. Mas não, muitas pessoas... Não, eu estou bem. Isto aqui é para as pessoas novas de igreja. Por quê? Porque ela não está sabendo, ela não está tendo tempo para ver que ela tem mágoa e isso, por isso é que ela não recebe o Espírito Santo. É simples. Super simples. Então é isso, meninas. Eu sei que o nosso vídeo hoje foi um bónus, mas eu acho que valeu a pena e é muito importante nós falarmos sobre isso. Vamos ser mulheres de Deus que entendem, não sentem. Sentir, a gente sente muita coisa. Olha, eu sinto... Ninguém sente de trabalhar à segunda-feira, não é? As pessoas querem ficar na cama. Mas o sentir fica para lá e o que é que toma controle? É a mente. Então, eu faço o que eu tenho que fazer. Então, usa a cabeça, pense, tá bem? Logo, logo você vai receber o Espírito Santo. Amém. Tá bem? Obrigada. Imagina. Até uma próxima. Até a próxima. Deus abençoe. Tchau, tchau. Beijinhos.